Aí faltando um pouco mais de 48 horas para a final Palmeiras e Chelsea, né? Que estaremos efetivamente no momento importante. Torcida do Palmeiras, centenas, milhares de pessoas também participando desse momento. Uma força corrente aí, quem sabe, uma conquista, uma nova conquista de um time brasileiro para o Mundial. Aí, é claro, a gente não poderia deixar de entrevistar um dos mais ilustres e mais apaixonados palmeirenses, ex-presidente da Sociedade Esportiva Palmeiras, também um dos responsáveis pelaquela fase áurea na década de 90, a fase Parmalat, Luiz Gonzaga Beluso. Um bom dia, professor, seja bem-vindo, muito obrigado pela sua participação. Bom dia, participar com vocês. Estou aqui à disposição para nós falarmos da nossa jornada amanhã, que é muito importante. Eu acompanho o Palmeiras desde a Copa Rio de 51, que eu fui consagrada pelos brasileiros todos como campeonato mundial interclubes, depois da nossa derrota em 50 para o Uruguai. E é claro que os adversários brincam com isso, mas o título é inequívoco e o momento consagrou, o momento consagrou o Palmeiras campeão mundial. Ninguém tinha dúvida, inclusive os próprios adversários italianos. Então nós vamos partir para outra, depois de termos tentado a segunda em 99 e fomos perdemos justamente, que o time jogou bem e perdeu. Sim, exatamente. Aí, enfim, de volta ao tão sonhado título mundial. Ao nosso lado aqui, o colega jornalista dessa nova safra de jornalistas aí, apaixonado também por esporte, né? João Pedro, bom dia, João Pedro Bezerra. Tudo bem? Tudo bem, professor? Bom dia. Temos um convidado Né? ilustre aí. Convidado ilustre, e quero aqui agradecer pela sua oportunidade de estar participando desse programa especial sobre o Palmeiras. Exatamente. Professor Luiz Gonzaga Beluso, como é que está o coração aí nessas horas finais aí, momentos finais aí, para essa disputa histórica que acontece nesse sábado? Não, é isso. Na verdade, o meu coração, eu já fiz uma revascularização em 2010, quando eu iniciei a construção Sim. do Allianz Parque, que muita gente não lembra. Sim, Começou importantíssimo. naquele momento, em meio a muita resistência, inclusive incredulidade, mas meus companheiros me ajudaram muito naquela construção. Então, minha revascularização não tem nada a ver com o Palmeiras, é uma coisa hereditária, mas eu não pude ver a entrada dos equipamentos da W Torre para demolir o estádio velho e construir o novo, né? Isso me fez muito. Eu senti muita falta disso, assim como senti falta da nossa vitória em 99, que o time jogou melhor, foi até prejudicado, gol anulado. E espero que aconteça amanhã. Eu estou com muita esperança, mesmo no jogo de sábado, né, porque eu ouvi. Uma questão técnica aí, eu acho que agora mutou aqui o celular, né? Mas relembrando também, o professor Beluso, lembrando também que ele foi também, durante a presidência do Palmeiras, 2009, 2011, responsável, diante de tantos problemas internos lá, na construção do Allianz Parque, hoje Allianz Parque, que é a Arena do Palmeiras, enfim, que é um espetáculo e certamente tem um papel fundamental nessa reconstrução aí da Sociedade Esportiva Palmeiras, é importante nesse sentido. Professor, restabeleceu o contato? O senhor está nos ouvindo aí agora? Normal? Acho que o áudio com algum probleminha técnico, o seu áudio, professor. Alguma coisa que a gente não está conseguindo ouvir o seu áudio neste momento. E a gente está entrevistando o ex-presidente do Palmeiras, Luiz Gonzaga Beluso, que foi um dos responsáveis, obviamente, pela grande, grande reconstrução da Sociedade Esportiva Palmeiras, né? E ele é um dos maiores economistas, dos mais respeitados economistas
do mundo também, aqui do Brasil, tendo uma participação direta nesse sentido, especialmente em vários textos publicados, livros também publicados. Professor Beluso, a gente está... Consegue aí o contato? Tá, coisa. A gente vai para um rápido intervalo comercial e aí a gente tenta novamente conexão com o professor Luiz Gonzaga Beluso. Senadores, ministros, deputados, prefeitos, vereadores, gestores públicos, educadores, médicos, empresários, jornalistas e especialistas dos mais variados assuntos já participaram do programa Jornal em Foque Manhã de Notícias, um programa plural e que abre espaço para todas as vertentes em busca da essência do jornalismo, a informação de qualidade e com credibilidade. Aliás, marca registrada do Grupo Enfoque de Comunicação, que edita o Boc News. Apresentado pelo jornalista Francisco Lascala Júnior, o programa já está há um ano no ar, trazendo importantes discussões não só no cenário regional, mas também estadual e nacional, com entrevistados no estúdio ou de forma online, no Brasil e no exterior. Jornal em Foque Manhã de Notícias, a credibilidade da informação nas suas manhãs, de segunda a sexta ao vivo, a partir das 9h30, nas redes sociais do Boc News. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação, tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Boc News. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com. ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do Boc News, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Boc News pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Olá, estamos de volta nesse especial Palmeiras, quem sabe brilhando aí, obviamente, com a conquista, quem sabe, desse título mundial, cujo jogo acontece neste sábado. Nesse sábado, enfim, um sábado que promete, né? João Pedro, qual é a sua análise aí? A gente está entrevistando também o ex-presidente do Palmeiras, Luiz Gonzaga Beluso, economista, e daqui a pouco acho que o professor já entrou, tá no ar, professor? Tá conseguindo nos ouvir perfeito agora? Ainda é um probleminha técnico aí que a gente não consegue ouvir ainda. O Felipe volta a falar com o senhor logo mais para poder dar detalhes. João Pedro, qual é o cenário? O que você viu também do Chelsea? Como é que está a situação? Você acredita que há a possibilidade mesmo do Palmeiras conquistar esse título?
a possibilidade é uma possibilidade muito grande, né? Diferentemente do ano passado, que o campeão europeu foi o Bayern de Munique, e o Chelsea é uma equipe que encaixa o jogo com o Palmeiras. Ou seja, se o Chelsea sair para o jogo, o Palmeiras vai encontrar muito espaço, até porque o Chelsea foi campeão da Champions League jogando muito na retranca. Então, o Chelsea tem dificuldade um pouco para propor o jogo. E certamente o Chelsea também entra a questão que os torcedores falam que eles não estão se importando com o Mundial de Clubes, mas eu acredito que o clube, os jogadores estão, até porque o Chelsea já perdeu uma final no Mundial para um brasileiro em 2012 para o Corinthians, então se perder novamente o Chelsea teria duas derrotas na final no Mundial de Clubes. Então a equipe vem forte também, né? Os destaques, na minha opinião, é o Kanté e o Jorginho, né? Os dois volantes, dois meio-campistas que são um ponto diferencial da equipe. E o grande homem-gol, né, o Lukaku, que é um grande centroavante, que inclusive foi decisivo no jogo entre Brasil e Bélgica na Copa do Mundo, ele também é uma arma perigosa. Mas eu acredito que o Abel Ferreira, desde que ganhou a Copa Libertadores contra o Flamengo, está estudando a equipe do Chelsea e certamente tem uma convicção do que ele pode fazer. E o Palmeiras é uma equipe bem treinada, que vem sendo, não só no ano passado, vem tendo grandes conquistas nos últimos 7 anos. Exatamente, aí uma... O Abel Ferreira estava lá no estádio, inclusive, com seus auxiliares, acompanhando o jogo para poder avaliar os pontos positivos, os pontos negativos, os pontos fracos e os pontos fortes da equipe do Chelsea, obviamente. Isso vai fazer o diferencial. Professor Beluso, o senhor consegue agora nos ouvir? Consegue para poder... O que o senhor acha? O senhor acha que essa análise aí também, o senhor concorda com essa análise que o João Pedro colocou? É o áudio. Acho que o áudio realmente, professor, a gente não consegue ouvir o senhor. O áudio, a gente não consegue ouvir o senhor. Alguma questão técnica aí, a gente não consegue, nossos internautas não conseguem ouvir o senhor, professor. Só um momentinho que a gente volta aí, questão técnica aí, a gente... tentando ver com o senhor. Vou voltar aqui só para o João também. João, você acha que certamente o Abel deve manter a mesma equipe que jogou na quarta-feira com a Rally? Aí, o que você acha? Você acha que deve mudar algum diante das características, obviamente, do Chelsea nesse sentido? Na minha opinião, o Abel Ferreira vai manter a equipe, né, contra o Chelsea. Ele pode até surpreender, como ele fez em várias oportunidades, mas o Palmeiras está certinho, Dudu, Rony jogando na frente, Rafael Veiga, que na minha opinião tem sido o grande destaque do Palmeiras, e a defesa sólida com Gustavo Gomes, né, o goleiro Everton, que caso aconteça um empate, né, vai para os pênaltis, aí para o torcedor do Palmeiras, como diria Galvão Bueno, não haja coração. Se for para os pênaltis, o Palmeiras tem total segurança, porque o Everton é um excelente catador de pênaltis, então é um jogo muito igual, diferentemente de outros anos, né, que clubes brasileiros e sul-americanos tiveram, podemos dizer assim, a infelicidade de pegar clubes europeus no auge, igual o Grêmio pegou o Real Madrid de Cristiano Ronaldo, o Santos pegou o Barcelona. E o Palmeiras vai enfrentar o Chelsea, mas esse Palmeiras é muito mais ajustado que essas equipes do Santos de 2011 e do Grêmio de 2017. Então o Palmeiras tem tudo para dar trabalho para o Chelsea. Para finalizar aqui a análise, na minha opinião, os dois destaques do Chelsea e do Palmeiras não estão jogando. São os treinadores, né? O Thomas Tuchel e também o Abel Ferreira, porque eles mudaram a característica, já que o Chelsea não era cotado para ser campeão da Champions, e o Thomas Tuchel também tinha sido vice-campeão com o Paris Saint-Germain. Então ele mudou a cara do Chelsea, assim como o Abel Ferreira mudou a cara do Palmeiras, que o Palmeiras conseguiu o bicampeonato da Libertadores. Até nesse sentido, a ausência do técnico inglês também, do time inglês, o que isso pode ou não influenciar numa final? Pode influenciar numa final, sim, né? Porque o Thomas Tuchel é o pilar do Chelsea, né? Então, quando o jogador, se por acaso o Chelsea estiver perdendo, é um ponto crucial o jogador olhar para o banco e não ter a figura do treinador. Mas o Chelsea é uma equipe muito experiente, né? O Thiago Silva tem uma experiência, o Lukaku também já é um jogador experiente. Então, na minha opinião, o Chelsea pode até sentir, mas é uma equipe muito experiente que certamente vai entrar com totais condições de fazer um bom jogo, assim como o Palmeiras.
Você acha que o Abel vai fazer também, tentar abafar, que nem foi o primeiro jogo, a equipe em cima do Chelsea? Ou se fizer isso, corre um sério risco de sofrer o contra-ataque e efetivamente sofrer um gol? O Palmeiras tem que jogar da forma que vem jogando recentemente, né? Jogando para frente, jogando um bom futebol e entrar para ganhar, porque o Palmeiras fazendo o gol logo no início, vamos pro palmeirense que mais otimista fazer um gol antes dos 10 minutos. Vai, o Palmeiras abre o placar 1-0. O Chelsea vai como ter. Como foi na final da Libertadores? Como foi na final da Libertadores, né? O Palmeiras vai ter o jogo praticamente na mão. Isso porque o Chelsea vai ter que sair pro jogo e aí o Chelsea vai abrir espaço e aí pode Rony, Dudu, Rafael Veiga preencher esses espaços e matar o jogo, né? Porque a equipe do Chelsea, como eu falei, é uma equipe que joga muito coletivamente, né? Não tem aquele jogador de destaque, né? Aquele jogador que é um atacante que pega a bola e sai driblando todo mundo, como o Messi, ou aquele decisivo que, independentemente do resultado, faz gol, né? Joga a bola na área que ele resolve, como é o caso do Cristiano Ronaldo. Então é uma final muito equilibrada e tem tudo, o Palmeiras tem tudo para conseguir esse título. Lembrando, né, que só para terminar aqui a análise, o Palmeiras no ano passado, né, muitas pessoas falaram que foi uma vergonha ter saído na semifinal, mas o Tigres foi uma equipe muito forte que deu trabalho para o Bayern de Munique na final. E também o Palmeiras tinha acabado de ganhar Libertadores em cima do Santos, né? Então foi uma semana, o Abel Ferreira certamente nem deu para fazer uma análise grande do Tigres, até porque ele estava fazendo análise da final da Libertadores. Ganhou, não deu tempo nem de comemorar a final da Libertadores, que já tinha que pensar o Mundial. Então isso acabou atrapalhando, juntamente com o calendário todo apertado do futebol brasileiro. Exatamente, esse tempo de preparo é fundamental aí nesse sentido. Professor Beluso, o que você achou da análise aqui do João? O João fez uma análise correta, na sua ponto de vista também, professor? Um time europeu joga em média 40 jogos, mesmo com os torneios interregionais. Aqui no Brasil é um absurdo isso. E além disso, nós temos esse acavalamento entre os torneios, né? E o Palmeiras chegou lá exaurido. Eu não tenho dúvida nenhuma que o Palmeiras chegou exaurido no campeonato, né? No torneio. E foi, na verdade, perdeu do Tigres de 1-0, um gol que, na verdade, todo mundo apontou o Luan como responsável. Outro dia eu falei para ele, não caia nessa, não, futebol é assim mesmo. E você é um excelente, ele é um excelente zagueiro, excelente jogador, mas ele foi ali martirizado por conta daquele lance que ele cometeu o pênalti, que é uma coisa que acontece. Agora, a verdade é a seguinte, era muito clara a incapacidade do física, sim, e mental mesmo do time em disputar esse campeonato. E acabou perdendo nos pênaltis pro Al-Hilal, do qual nós ganhamos ontem. Bem, tranquilamente, anteontem, né? Ganhamos tranquilamente, sem nenhuma... Sim. Esforço adicional, né? Muita inteligência, né? Eu acho que muita inteligência tática do time. O time foi muito bem. Espero que ela saiba aproveitar as deficiências do Chelsea. Que eu não sei por que não houve empate no jogo de ontem. Foi muita sorte. Verdade. Professor, outra questão também. O senhor conhece o técnico Abel Ferreira? Teve já contato com ele também? Ou ainda não teve oportunidade de... Não, eu não me intrometo na vida do clube. Mas, aliás, eu não faço isso porque todo clube de futebol tem muita gente que se enfia para dar palpite. Eu não quero... Já fiz o que eu tinha que fazer. Agora já cumpriu sua missão, uma bela missão. Tem que se colocar na posição de torcedor agora, né? Então eu não fico dando palpite, nem me envolvendo muito. Não se envolver na política do clube é difícil, porque eu pertenço ao UVB, né? E meus amigos estão lá, conversam muito comigo, mas eu procuro sempre
ter uma atitude com um pouco de distância. Certo. Né, para não ficar... Mas eu já até... Para não sofrer o que o senhor sofreu, né, quando estava na presidência, né, presidente? Que tinha a turma também que mais reclamava do que outra coisa, né? Foi o... É, mas isso é... Mas olha, isso é tudo de futebol. Eu sou sócio do Palmeiras desde... Aliás, eu tive duas etapas. Eu fui desde os anos... Desde 50, depois meu pai me tirou, porque ele era juiz em Cananéia e era muito longe. Aí ele me retomou em 55. Aí eu sou sócio desde 55. Então eu convivi dentro, porque meu pai foi diretor jurídico, etc. Eu convivi dentro do Palmeiras. E clube de futebol é assim mesmo. Clube de futebol as pessoas palpitam, reclamam. E a torcida do Palmeiras e o conselho do Palmeiras, então, é especializado em fazer essas coisas. Então, se você aceita, como foi meu caso, aceitei o cargo de presidente, de candidato à presidência, você tem que imaginar que isso vai acontecer com você também, né? Reclamação, queixa e mesmo até, às vezes, a torcida uniformizada, como no caso da Parmalat, não sei se eu já contei, que depois do acordo, 92, foi abrido em 92, 92 o Palmeiras não ganhou nada, perdeu até a final do Paulista para o São Paulo, você se lembra disso? Lembra da... Perdemos a final do Paulista para o São Paulo, dois jogos, etc. E aí veio 93, né, quando nós fizemos as contratações que tínhamos que fazer para tornar o time um time quase que imbatível, né? Aí foi campeão em 93, 94, mas em 92, o pessoal da Mancha Verde escrevia no muro do Palmeiras Parmalat, ilusão, etc. Você lembra disso? Isso é futebol. É verdade, professor. Isso é futebol, não dá para reclamar, entendeu? Se você aceita ser presidente, eu aceitei porque vieram me pedir aqui depois que saiu o Della Monica. Né? Eu era diretor de planejamento, eu aceitei, como eu tinha convivência muito grande no clube, eu estava acostumado com essas coisas, ainda que no caso da Arena, por exemplo, a batalha foi muito dura, né? Porque sim, que acabou até a questão muito... judicial ainda, né? Foi polêmico isso. Acabou um aspecto judicial. Isso, porque... simples, e o contrato é incrivelmente... Leonino do Palmeiras, porque já começou a ter direito a receitas do partido do primeiro ano do Palmeiras, né? Então foi inaugurado em 2014, é inequívoco a importância que teve as receitas do estádio, inequívoco a importância que elas tiveram para melhorar a situação financeira do clube. Né? Ao longo do tempo, né? Nós, ainda em 2014 e 2015, você tinha ainda. Fiz dívida, o pessoal disse que eu quebrei o Palmeiras. Né? Fiz dívida para pagar as penhoras lá no clube, entendeu? Tinha que limpar todas as penhoras. Eu fiz dívida bancária, que tada, começou a funcionar. Mas, assim, futebol era... Lá todo mundo diz que é formidável. Eu não acho nada formidável, porque eu fui ajudado por muita gente. Muitos palmeirenses me ajudaram. Gente de boa fé e de esperança. Os deles estão lá agora. Por isso que eu acho que muitos deles estão lá agora em Abu Dhabi. Muitos dos que foram indícios para a construção da arena. Esperança que a nossa arena é verde. Não, esperança, não é? A esperança é verde, é verdade. E aí reconhecimento também, a Regina Guedes aqui, quem é palmeirense sabe o quanto o Beluso ajudou o Palmeiras. Gratidão. Aí reconhecimento dos nossos internautas, professor Marco Antônio Siqueira também, avante palestra aqui, alguns internautas aqui reconhecendo a sua participação, a sua história, que teve uma fase importantíssima, especialmente nos anos 90, que o senhor foi, por meio da Parmalat, acabou contribuindo aí para uma revolução no marketing esportivo no país, né? A verdade é essa, né? Graças
a Parmalat também, verdade. Que o senhor teve uma participação fantástica nesse sentido. É, no tempo da Parmalat, eu me dava muito bem com o Negrizende, né? Ele também se empolgou muito com o time, né? Ele várias vezes sofreu também problemas lá dentro, sobretudo em 94, não sei se se lembra, que nós fizemos uma excursão para fora do Brasil, voltamos na véspera do segundo jogo com São Paulo, na Libertadores, você deve se lembrar, e perdemos 2-1. Tínhamos feito um jogo magnífico primeiro. Isso ele ficou muito, porque ele queria levar o Palmeiras para a Libertadores, para o Campeonato Mundial. Porque em 99 ele insistiu muito comigo, estava ali, para que eu fosse. Eu falei, não, não vou. Eles me convidaram ali, falando, não, mas nós pagamos sua passagem. Eu falei, eu não quero benefício, eu quero ir por minha própria conta. Acho muito sua boa vontade, mas eu não quis ir. Vi assistir pela televisão. Que, aliás, foi um jogo que nós primeiramente. É verdade, verdade. Professor Beluso, a gente vai para um rápido intervalo comercial e voltamos logo mais nesse especial Palmeiras Mundial aqui no Jornal Enfoque Manhã de Notícias. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Pausa BR, uma hora da boa música popular brasileira. De segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, na rádio BocNews. Ouça pelo site bocnews.com ou baixe o aplicativo no Google Play Store. Pausa BR, o encontro dos grandes nomes da MPB. Senadores, ministros, deputados, prefeitos, vereadores, gestores públicos, educadores, médicos, empresários, jornalistas e especialistas dos mais variados assuntos já participaram do programa Jornal em Foque Manhã de Notícias. Um programa plural e que abre espaço para todas as vertentes em busca da essência do jornalismo, a informação de qualidade e com credibilidade. Aliás, marca registrada do Grupo Enfoque de Comunicação, que edita o BocNews. Apresentado pelo jornalista Francisco Lascala Júnior, o programa já está há 1 ano no ar, trazendo importantes discussões não só no cenário regional, mas também estadual e nacional, com entrevistados no estúdio ou de forma online, no Brasil e no exterior. Jornal em Foque Manhã de Notícias, a credibilidade da informação nas suas manhãs, de segunda a sexta ao vivo, a partir das 9h30, nas redes sociais do BocNews. Olá, estamos de volta no especial Palmeiras, Jornal em Foque, Manhã de Notícias, faltando aí pouco mais de 48 horas para a grande final aí do Mundial Palmeiras e Chelsea. E aí é o nosso convidado muito especial, o ex-presidente da Sociedade Esportiva Palmeiras, Luiz Gonzaga Beluso. A gente vai fazer uma pequena mudança, a gente vai ficar só aqui no microfone, porque hoje a internet, infelizmente nesse país, a gente paga muito caro a internet e a qualidade é sofrível. Mas o professor Beluso continua na linha com a gente, só que pelo telefone. Aí o João Pedro gostaria de fazer uma pergunta para o senhor. João, por favor. Então, como o senhor... professor de economia também, eu gostaria de saber, o Palmeiras vem numa crescente muito grande, né, nos últimos anos,
de títulos, de uma situação financeira estável. O senhor acredita que o Palmeiras, mais o Flamengo Atlético Mineiro, possa ser como os grandes clubes europeus e dominar o futebol brasileiro por um longo período? Haja visto que desde 2015 a gente já vê uma disputa muito grande ali nos pontos corridos, principalmente Palmeiras, Flamengo, agora Atlético Mineiro, e os outros clubes grandes, né? Vamos citar aqui casos que times que não conseguem chegar, que são grandes, Fluminense, né? O próprio Corinthians nos últimos 3 anos está se reforçando, mas não conseguiu chegar, o Santos, né? Conseguiu chegar em 2019, mas foi ali com mais mérito do Sampaoli. Então eu queria saber a análise do senhor sobre essa questão econômica e esse domínio do Palmeiras nos últimos anos, juntamente com mais duas equipes. Bom, eu vou fazer uma pequena digressão sobre um período mais longo, mas vou tentar fazer uma pequena digressão. O futebol, ele se transformou muito a partir dos anos, final dos anos 70, ao longo dos anos 80 e 90, sobretudo, essa mudança se acentuou. Porque os clubes eram amadores, na verdade eles só eram profissionais dentro do campo, dos jogadores recebiam remuneração, salários. A partir dos anos 70, com a entrada dos patrocínios, as estações de transmissão de televisão passaram também a pagar pela transmissão dos jogos, né? Tudo isso foi transformando o futebol. Eu acho que ele teve um avanço ainda mais importante quando as empresas, o que não era habitual, as empresas começaram a se transformar em patrocinadoras, né? Em copartícipes, né? Dos clubes. No caso da Parmalat, por exemplo, era uma cogestão, né, do futebol. Parmalat se interessava apenas pelos esportes. Ela começou até patrocinando basquete, futebol de salão, depois ela se concentrou no futebol profissional. Mas isso é sinal de uma transformação muito profunda, que hoje está atraindo, inclusive, fundos de investimento para se apropriarem de clubes, né? Eu sei, por exemplo, da história da Fiorentina, que foi comprado agora por um milionário americano chamado Comiso, é de origem italiana, ele comprou a Fiorentina, mas isso não quer dizer que você vai resolver tudo dessa maneira, porque os clubes são instituições híbridas, né? Eles dependem muito também do torcedor, do número de torcedores. Uhum. Então eles não valem sempre a mesma coisa, né? Por exemplo, o Palmeiras, eu imagino, se fizer uma pesquisa hoje de opinião, a torcida do Palmeiras deve ter crescido muito. É que as pesquisas não se repetiram ultimamente, né? Deve ter crescido muito. Porque a grandeza esportiva do clube acaba atraindo torcedores, né? Então, acho que os fundos e os investidores, eles vão procurar os clubes mais populares, né? Que eles rendam, no caso das empresas. Só para contar a história da Parmalat. A Parmalat, quando fez o acordo com o Palmeiras, em 92, ela faturava por ano 80 milhões de dólares. Uhum. Quando ela saiu em 2000, estou falando coisa errada, mudando o dado. 2000, ela faturava 1 bilhão e 200 milhões de dólares. Não foi só o Palmeiras, foi também o bichinhos de pelúcia, sim, mas é muito associado, né? Uhum. Foi um sucesso absoluto a parceria, né? Porque contava com um suporte popular muito grande, né? E inclusive os adversários acabaram sendo movidos pela propaganda da Parmalat, pelo fato dela estar estampada na camisa de um grande clube brasileiro que conquistou muitos títulos. Então tinha uma associação entre a vitória, as conquistas e a marca da Parmalat, né? Eu fico às vezes achando estranho que muitos empresários ficam com... É claro que futebol é difícil. Sim. Muito difícil, porque tem um torcedor que é chato, né? Por exemplo, esse italiano, esse descendente italiano-americano que comprou a Fiorentina, ele deu uma entrevista no Financial Times, que eu até guardei a entrevista, reclamando
de que ele é atacado o tempo inteiro, porque a Fiorentina ficou em sexto lugar, porque o torcedor quer que ganhe o campeonato. Ah, o único campeonato italiano que a Fiorentina ganhou foi quando o Julinho jogava na Julinho Botelho, que jogou no Palmeiras, né? Uhum. Botelho jogava na Fiorentina, foi 1900, se eu não estou enganado, 1957. E depois nunca mais. E agora surgiu a esperança, mas não foi, e aí o pessoal reclama, e mete o pau. É, professor, o Abel Ferreira tinha acabado de ganhar o título mundial, já tinha torcedores criticando, picharam lá o muro lá do clube, justamente burro, chamando de burro, né? Enfim, esse é o Brasil, como é que pode? Tinha acabado de ganhar o título, a imprensa, de certa forma, e hoje muita parte da imprensa faz meia-culpa das críticas que lançou ao Abel na ocasião, no ano passado, né? Que essa questão, obviamente, em relação ao Mundial, né? Mas ficou muito claro que não houve tempo. A cabeça do jogador, né? Imagina, né? Imagina como é difícil a cabeça do jogador. E a gente sabe que às vezes tem muitas influências por trás também, influências políticas por trás também, que acabam atrapalhando, tumultuando. Não só o clube, isso vale na vida política de todas as esferas, né, professor? A gente tá vendo isso hoje cada vez mais, né? É, não, é isso mesmo. Se você não tiver o Abel, a qualidade dele, não sei se você se lembra, eu me lembro muito bem que ele, depois de ter sido conquistado a primeira Libertadores, ele deu uma entrevista que me impressionou muito e que ele chamou a atenção para o caráter coletivo da conquista. Uhum. Ele usou uma expressão até que eu usei para escrever um artigo na Carta Capital, que é a revista que eu escrevo. Uhum. Não sou eu, somos nós. Isso é muito importante. E eu vi as declarações do Rafael Veiga, depois do jogo contra o Al Hilal. Sim. Al Hilal, né? Sim, sim, sim. Al Ahly. Ele deu uma declaração exaltando papel do Abel na construção da mentalidade coletiva dos jogadores, né? E isso é muito importante no clube de futebol, porque o futebol apresenta, na verdade, jogadores que são destaques, etc., mas o jogo é coletivo, né? O jogo é coletivo. E ele faz muito bem esse professorado, exerce muito bem, ele chama um técnico de professor, esse professorado que valoriza a ação coletiva. Então, eu acho que a imprensa é assim mesmo. Eu sempre brinco que eu não sei quem erra mais, se são os economistas fazendo previsões ou se são os jornalistas esportivos, que todos eles disseram que o Flamengo ia ganhar do Palmeiras. É verdade. Eu não, hein? Eu entro nesse mérito aqui que eu coloquei que o jogo era igual e o Palmeiras tinha grandes possibilidades de vencer, até mais que o Flamengo, por conta que do próprio treinador da coletividade, né? Que o Palmeiras estava se preparando, enquanto o Flamengo, como todos já sabem, né? O Flamengo tinha uma série de problemas de lesões também ali, como o Renato Gaúcho estava avaliando a equipe, né, fazendo treinamento, não se preocupando tanto, né, não vamos dizer se preocupando tanto, mas assim, não dando atenção, não estudando o Palmeiras como o Abel Ferreira estudou o Flamengo, né? Tanto que o primeiro gol do Palmeiras é aquela jogada trabalhada que o Palmeiras, assim, na minha opinião, o Abel Ferreira deve ter repetido umas 50 vezes aquela jogada para sair tão perfeita. É, o João aqui... Ele repetiu mesmo, os próprios jogadores admitem que ele, aliás, teve uma jogada parecida no último jogo, né, em que o cruzamento não foi assim tão bem dado, que o Rafael Veiga chegou um pouco atrasado. Não sei se você se lembra desse lance, ainda, acho que no segundo tempo, muito parecida a jogada. Aí foi com o Marcos Rocha, né? Uhum. Exatamente. Enfim, é a possibilidade aí, quem sabe, de repetir. E o João aqui, ele coloca as fichas aí que, pelo que o Chelsea jogou, o Palmeiras tem grandes chances de conquistar esse Mundial. Vamos aguardar aí, né? O João jogo de igual para igual. É, e o João, ele jornalista analítico, ele analisa tudo, né? Não é aquela jornalista de paixão clubística, que isso, infelizmente, é uma praga que acontece, né, entre jornalistas. Isso na parte política, na parte clubística também, isso daí não dá para
é complicado. Professor, uma outra questão também, que eu acho que é interessante, o senhor colocou o caso da Parmalat Palmeiras. Eu gostaria que o senhor analisasse a sua visão, o senhor que teve como presidente, essa relação hoje Crefisa-Palmeiras, sendo que a presidente também tem uma, obviamente, a família, ela, o esposo, enfim, tem uma participação na patrocinadora. O seu ponto de vista, isso é ruim ou não? Né? A sua visão, não só como presidente, mas também como gestor que trabalha com essa questão das marcas, de marketing, economista, pelas experiências que o senhor tem. Isso pode trazer complicações futuras ou o senhor acha que isso é possível separar tranquilamente, professor? Eu vejo pelo desempenho dela que ela tem um comportamento muito profissional. Uhum. Ela, na verdade, no caso da viagem do Palmeiras, ela foi muito correta em determinar os custos que o Palmeiras ia incorrer para ter um avião fretado, uhum, etc. E ela é... Agora, é claro que eu sugeri, aliás, que o Palmeiras criasse um conselho de administração. Uhum. Né? Isso faz tempo que eu sugeri, continuamente, não é uma figura especial. O presidente é um alto funcionário do clube e tem enormes responsabilidades. Né? Então, você não pode se empolgar, é um risco que todo presidente corre, todo presidente de clube corre. Você, como é, no fundo, presidente de, digamos, 20 milhões de palmeirenses, né? Você vai para a rua, em geral, as pessoas te procuram, te badalam. Você vai no restaurante, vê o garçom que é palmeirense, fala com você. Uhum. Aí é muito perigoso porque pode deslanchar uma egolatria que pode ser muito prejudicial e Sim. é muito prejudicial para os clubes. Por exemplo, eu conheço vários fenômenos, não vou aqui discorrer sobre eles, né? Mas no Palmeiras mesmo, as pessoas que, na verdade, se tornam uma espécie de senhores do clube, isso não é bom, porque o clube é uma entidade coletiva, uma coletividade. E você tem que entender que ele também tem que ter, se submeter a uma série de regras de gestão, de comportamento. Então há um perigo de você se encher de vaidade, como dizia, eu aprendi muito grego, eu fui seminarista, né? Aprendi grego, e eu gostava muito do discurso de São João Crisóstomo, que dizia mataiotes, mataiotetes, tapanta mataiotes. Vaidade das vaidades é tudo vaidade. Gostava muito. Sempre eu me lembro e falo para os meus filhos, repito para os meus filhos essa homilia de São João Crisóstomo, né? Porque você precisa tomar cuidado, porque você pode ser carregado pela vaidade. O clube é um ambiente muito favorável. Eu não estou falando isso por falsa modéstia, eu estou falando isso por realismo. É verdade. Realismo, não é? E a história mostra muito bem isso, né, professor? As pessoas se deslumbram, né? Se deslumbram com poder, se deslumbram com, enfim, com qualquer. Isso em várias esferas, né? E aí a gente sabe a história como que acontece no final, né? Às vezes reina durante um período, mas depois o preço terá que ser pago de alguma maneira, né? São casos e casos, e a história mostra muito bem isso daí, nesse sentido. João Pedro. Muito bem observado. Oi, professor. Muito bem observado isso. Exatamente, em todos os sentidos, é isso dentro de um clube, dentro de uma organização, uma empresa, né? Enfim, é uma... E no, sem falar na política, né, professor? Sem falar na política, como isso prolifera. Eu, graças a Deus, convivi com uma figura exemplar, que, aliás, era santista, chamado Ulisses Guimarães, uhum, que tinha essa visão muito realista da política, né? Ele não se empolgava com as coisas, ele ia trabalhando, empurrando as coisas à medida do que era possível, né? Eu trabalhei 20 anos com ele, aprendi uhum. muito com ele, né? Porque ele não se deixava levar pela vaidade mesmo. Sim. Ele tinha um objetivo, ele perseguia, falava com muita gente. É muito parecido com outro político que eu conheço também. Fala com muita gente, não é metido a sebo, sempre está disposto a ouvir, né?
E é isso que faz que os homens consigam fazer alguma coisa na vida, né? Quando você respeita os outros e convive com os outros e vive até da experiência deles, né? Isso é que é a coisa profícua, como a gente sabe, né? Perfeito, exatamente isso. João? Pessoal, vou falar uma curiosidade agora para os palmeirenses até ficar mais animado. O Palmeiras venceu o Al Ahly na semifinal, né? Você sabia que as outras oportunidades que um clube brasileiro venceu o Al Ahly foi campeão mundial? O Internacional em 2006 venceu o Al Ahly e ganhou do Barcelona. E o Corinthians, quando venceu o Al Ahly em 2012, também ganhou o mundial em cima do Chelsea. Então o Palmeiras pode até repetir o mesmo caso do Corinthians, né? Vencendo o Al Ahly e o Chelsea. É superstição aí, vale tudo, né, professor? Vale tudo aí para poder... Vale tudo, é isso mesmo. Pra poder... Eu estou muito esperançoso, muito esperançoso. Acho que nós vamos ganhar. Se Deus quiser aí, perspectivas palmeirenses, torcendo muito aí, olha lá, o Felipe Brandão. Aqui a gente tem aqui, tem também os secadores também, mas fazem parte aqui. Professor, a gente tem aqui duas camisas. Eu acho que essa camisa aqui foi na época que o senhor foi presidente. Não sei se tá 2010. Essa 2011 aqui, 2011. Eu acho que essa camisa com essa logomarca. O senhor foi presidente nessa época, não foi? Quando lançou essa camisa? Eu fui até 2010. 2010? Ah, então eu acho que não é essa camisa. Era o Tirone. O Tirone, famoso Tirone. É, mas aí eu acho que então não foi a sua... Não foi na sua época esse daí, eu acho que a gente... Não, a camisa que eu fiz, eu desenhei junto com o Jane Grisende, a camisa da Parmalat, aquela listrada, nós desenhamos... Ah, a famosa da Parmalat. Tem algumas imagens aí que o Felipe vai resgatar, para quem não lembra, obviamente, é claro. Pessoas, especialmente os mais jovens aí, não lembram que é a fase histórica, que fez história, né? A casa do Parmalat, que depois virou case aí, estudado por várias faculdades, universidades... Enfim, virou um case nesse sentido fantástico aí. Professor, uma curiosidade aí, o senhor é muito amigo do jornalista Mino Carta, tão amigo que ele colocou aí no livro dele um personagem, né, que o senhor, homenagem ao senhor no Castelo de Amber, o Verdone, né, o professor Verdone. Como é que surgiu essa ideia, a camisa da Parmalat? Aí foi essa camisa, professor, que o senhor... Essa camisa listrada, eu desenhei com o Jane Grisende. Aliás, a primeira versão, ela sai com verde abacate. Eu nem estava aqui, eu era secretário de Relações Internacionais do governo de São Paulo, eu estava na China. Ah, velho. E me telefonaram dizendo que a camisa estava com uma cor inadequada. Aí eu telefonei de lá, não tinha, naquela época telefonaram, eu telefonei de lá pro Jane e falei, olha, precisa mudar a cor, precisa ficar a cor verde bandeira, que é a cor do Palmeiras, né? Uhum. Aí eles mudaram e nós fomos campeões com ela em 93. Ah, deu sorte então, deu muita sorte. E aí construiu aquela volta de títulos, merecidos títulos aí que a Sociedade Esportiva Palmeiras, obviamente, merece e merecia, e foi aquela retomada nos anos 90, com aquele ataque fantástico, né? Luxemburgo, né? O Luxemburgo técnico, ataque de 96, né? Ataque dos mais de 100 gols, que até hoje não foi superado, dificilmente será superado também, né? Então foi... O time de 96 era um dos melhores que eu vi no Palmeiras, eu vi bons, hein? Eu vi a academia, as duas academias, mas em 96 era fantástico. Sem dúvida alguma. Mas e então, o professor Verdone, como é que surgiu aí essa relação de amizade, obviamente, que o senhor tem com o Mino Carta? Como é que surgiu o professor Verdone aí nessa história aí? O Mino não é palmeirense, não, né? O Mino é palmeirense. Sim. Ah, o Mino é palmeirense, mas ele não declara, então? Ele é palmeirense, mas ele disse que não torce para... Ele torce para... Para quem? Para o Sampdoria, eu acho. Não, mas ele é palmeirense, sim. Ele me telefonou anteontem, logo depois do jogo, exatamente para comemorar, para dizer que bom que ganhou. Até ele me chamou de professor Verdone. Eu conheço o Mino desde 1968. Nossa. Porque eu trabalhei com ele na Veja. Uhum. Eu e o meu amigo, colega, companheiro de todo. Das horas, João Manuel Cardoso de Melo, que é São Paulino, mas os filhos são todos palmeirenses. Influência. Influência do nosso professor. Influência minha. E eles, nós trabalhamos, nós éramos da assessoria
de economia, assessores da editoria de economia da revista Veja, e assim fomos. Eu fui, depois ele foi para Isto É, eu também participei da Isto É, aí ele surgiu a Isto É Senhor, ele me convidou, isso é anos 80 ainda, eu comecei a escrever na Isto É Senhor, participar do debate, e eu sou sócio minoritário da Carta Capital. Carta Capital, né? Sim, sim. Ele é majoritário, eu sou minoritário, eu tenho uma parcela parecida com uns 15% aí, que me vale de vez em quando algumas investidas no mercado de crédito para segurar. Não é fácil, professor, não é fácil. Então, você deve saber que não é fácil. Exatamente, manter a publicação nesse país não está fácil, não. Não está nada fácil. Mas eu me dou muito bem com ele. Nós nos conhecemos em 68, ele tinha 30 e poucos anos e eu tinha 20 e poucos. Agora eu estou com 80, ele está com 80 e lá vai quebrado. Nós nos damos muito bem. E ele sabe me cumprimentar. Quando eu era presidente do Palmeiras, ele falou, você vai se ferrar, você fica aí cuidando. Eu falei, deixa para mim que eu me viro, não se preocupe. Até lançaram aí um manifesto, aí, é claro, a gente também falar sobre esse assunto, né? Não sei se o João quer focar alguma coisa mais na parte de futebol, do Palmeiras, tem mais alguma coisa para acrescentar? O senhor que manda, professor. Não, só para aproveitar também, professor, é óbvio, o senhor como também pegando o aspecto da economia, e gostaria de saber, professor, o senhor acha o próximo, não sei quem vai ser o próximo presidente, mas o próximo ministro da Economia, qual o desafio que ele vai ter que ter dentro do cenário que a gente está tendo hoje aí, um cenário com pandemia, um cenário, infelizmente, com desemprego? Qual a sua perspectiva? Só para a gente, eu sei que o senhor tem outros compromissos também, para a gente estar terminando o programa, mas a gente não poderia deixar de ser, pela sua experiência, a sua credibilidade também na área econômica também, né? Qual o cenário que o senhor vislumbra? E é claro, se o senhor também, até se o senhor já escreveu na Carta Capital, o senhor e o Mino Carta colocaram aí a defesa da candidatura do ex-presidente Lula, se o senhor também está dando alguns pitacos também num eventual plano de governo na área econômica do ex-presidente Lula. Olha, eu tive alguma participação nos governos do Lula, nos debates, né, que a gente ia a Brasília, Guido Mantega nos levava, o próprio Lula nos levava para conversar. Teve a crise de 2008, 2009 fora do Brasil, que afetou, a recuperação foi muito boa, né? E uns adversários dizem que o PT quebrou o Brasil, mas o Lula fez superávit primário todos os anos. Aliás, a Dilma também. A Dilma, eu disse isso numa última reunião, não vou negar, fiz uma crítica a ela, que ela fez o que os economistas de mercado completamente desaparelhados para fazer isso, para olhar a experiência que não tem nenhuma noção de história do capitalismo. Você fez uma tentativa de ajuste desastrosa, que deu aquela depressão de 2015, 2016. Né? Aí eu não perdoei, não. Eu fui professor dela, gosto dela, mas ela capitulou ali na hora de aceitar as advertências e recomendações dos economistas de mercado que não sabem nada de economia, não sabem nem como funciona, só acreditam em afirmações quase religiosas, sim, como todo mundo está percebendo. Mas, enfim, o que eu acho é que a gente vai viver um período difícil, não vai ser uma tarefa fácil, porque não é só o problema de curto prazo agora, quer dizer, o resultado da pandemia e, na verdade, a herança que nós tivemos ainda do choque negativo de 2015, 2016, mas isso vem de longe, porque a economia brasileira, meu caro, era a economia mais industrializada entre os países ditos em desenvolvimento, mais industrializada que a China, mais industrializada que a Coreia, isso no final dos anos 70 e início dos 80. Aí nós tivemos aquele choque terrível
da crise da dívida externa, que até hoje eu estou vendo uma economista do Credit Suisse, não entendeu nada do que foi aquilo, não sabe também a história, não sabe cuidar imediatamente. E aí você vai ter que lutar contra a burrice econômica, que é o negócio do teto de gastos. Isso não existe em lugar nenhum. Nenhum país de gente sensata tem teto de gastos. Diz que os Estados Unidos têm um teto de dívida. É verdade, tem um teto de dívida, mas eles violam esse teto toda hora, acabaram de violar agora. Veja as políticas econômicas que estão surgindo agora. Veja a americana, veja a europeia, que é o Next Generation. Então, será que eles não olham para fora? Eles ficam olhando. E tem mais. Né? Nós temos um problema muito grave, gravíssimo, que os economistas fogem dele. É o problema dos efeitos que as idas e vindas dos movimentos de capitais de curto prazo, que já foram combatidas pelo Keynes e Bretton Woods, mas ele não conseguiu vencer. Né? Isso é que provoca, na verdade, oscilações na taxa de juros e na taxa de câmbio. É um fenômeno puramente financeiro, não tem nada a ver com o andamento real da economia. E os economistas fogem disso. Sabe que boa parte foge disso? Pelo seguinte, como disse Olivier Blanchard, um economista francês que foi economista-chefe do FMI, as escolas americanas não ensinam nada sobre a taxa de câmbio, nada sobre as flutuações das moedas. Por quê? Porque eles têm a moeda reserva, a moeda deles manda no mundo. Então eles não têm esse problema que os países em desenvolvimento têm. Os países que têm moeda não conversível, por que eu digo moeda não conversível? Porque eu vou dar um exemplo. Se você chegar, você já imaginou, por exemplo, um exportador francês e um importador japonês denominando a transação em reais? Você imagina que essa transação possa ser denominada em reais? Não vai ser, né? Nunca. Nunca, jamais. Imagina. Se você chegar com uma nota de $100 no aeroporto de Frankfurt, te apresentar para a irmã lá, ela manda chamar o guarda, já que é. Essa é que é a diferença entre as moedas. Então, isso vai ter que ser cuidado. O Brasil tem uma vantagem, nós temos uma vantagem que foi acumulada no período do governo, dos governos do PT, que são reservas em moeda estrangeira muito parrudas. Eram mais parrudas ainda, eles andaram gastando aí. São 345 bilhões de dólares. Ainda tem esse volume? Esse volume ainda está mantido? Está mantido. Tá mantido. Graças a Deus, mas não dilapidaram isso. Porque isso é uma segurança, é uma vantagem que nós temos. Veja o caso da Argentina. Sim. Né? A Argentina, há anos que a Argentina não tem mais moeda. A moeda argentina é o dólar. O peso só é de brincadeira, porque ele se desvaloriza continuadamente. Por quê? Porque os argentinos, desde os anos 50, eles, na verdade, não usam a moeda deles, e ela é dilapidada o tempo inteiro por causa dessa fragilidade externa da economia argentina. Eu posso contar até episódios pessoais meus da Argentina, né, em que eu, quando tinha o projeto da convertibilidade, que era do Domingo Cavallo, que dizia que o peso era igual ao dólar, eu fui na livraria Ateneu comprar um livro. Aí eu dei uma nota de, acho que 20 pesos, a mulher falou, o senhor não tem dólar? Eu falei, mas não é igual. Ela falou, sim, mas aí eu dei, não sei, uma nota de não sei quantos dólares, duas notas de 10 dólares para comprar os livros que eu tinha comprado, aí ela me devolveu um troco em peso. Eu falei, mas que boa, só me esperta. Belo negócio, né? Aqui no Brasil tentaram fazer isso também, né? No final dos anos 90 também, né? Tentaram fazer isso também e muita gente se deu mal aí, que tinha conta dolarizada, enfim, financiou carro, só teve problemas em relação a isso. Professor, acho que o senhor tem, obviamente, uma série de questões aí para abordar aí, a gente agradece muito, mas a gente sabe que o senhor tem outros compromissos também. A gente agradece muito sua participação. Não sei se o João ainda quer fazer alguma pergunta para o professor aí, né? Ilustre palmeirense aí, que está uma legião de outros palmeirenses aí torcendo nessa reta final, faltando praticamente aí 48 horas para o grande momento aí. Mais alguma pergunta para o professor? Não, tá. A gente acho que já esclareceu todas as questões envolvendo o Palmeiras, né? Agora é só os palmeirenses torcer e esperar esse grande momento, que é sábado, 1h30 da tarde o jogo. Inclusive, 1h30 da tarde o jogo, né? 3h30, se o Palmeiras for campeão,
a comemoração vai ser grande, porque vai ter o dia praticamente todo para comemorar e fazer a festa. Exatamente. Vai ser uma farra. E o senhor, também, obviamente. Vai para a Avenida Paulista, se for campeão, professor? Opa, eu vou comemorar na minha rua aqui. Com a minha filha, que é palmeirense também, a gente vai sair comemorando. Muito legal. Professor Luiz Gonzaga Beluso, muito obrigado pela sua participação. Vou reservar aqui os minutos finais, os segundinhos finais aí, para o senhor dar a sua despedida aí também. Um sucesso aí para os torcedores do Palmeiras, claro, para a Sociedade Esportiva Palmeiras e para o senhor, é claro, também, e para o país, né? Que importa também o país, a questão econômica que a gente está passando, um momento muito delicado. Muito obrigado pela sua participação, professor. Instigantes das perguntas e fazem provocações no bom sentido que devem ser feitas, né? Questionam, o questionamento é importante. Então eu queria agradecer a oportunidade, pena que eu não tenha podido aparecer, também vocês não perderam nada, porque eu tenho 80 anos, né? É, que é isso, professor. Melhor falar do que aparecer, né? Então, que é isso, eu professor. Agradeço muito que vocês me ofereceram, me proporcionaram. Nós que agradecemos em nome do Grupo Enfoque Comunicação, né, que a gente completou aí um ano do programa Jornal Enfoque Manhã de Notícias, que é apresentado pelo Francisco Lascala, mas em razão aí dessa final histórica, a gente teve oportunidade e o senhor, é claro, o senhor já participou do nosso programa também e vai ser sempre convidado quando o senhor tiver disponibilidade também. Semana que vem, professor Gonzalo Vecina também vai participar também, grandes nomes nacionais. E hoje a tecnologia permite isso quando ela funciona, né, professor? Quando ela funciona. Mas, enfim, a gente agradece muito sua participação. Um sucesso para o senhor, sucesso também para todos os palmeirenses. E a gente vai se falar ainda mais aí. Muito obrigado pela sua presença e participação. Muito obrigado mesmo. Tchau, tchau. Eu que agradeço. Tchau. Muito obrigado. E ouvimos, então, o ex-presidente da Sociedade Esportiva Palmeiras, Luiz Gonzaga Beluso, que participou do Jornal Enfoque Especial Palmeiras, agradecendo muito, em razão, obviamente, por questões técnicas. O professor começou a participar com vídeo, mas, infelizmente, por causa da internet, e a internet nesse país é uma brincadeira, a gente paga caro, mas, enfim, começou a pipocar, está ficando inaudível o áudio, mas, enfim, a gente conseguiu retomar aí, pelo menos de forma no áudio, né, para que os nossos internautas pudessem acompanhar esse programa especial. Temos duas camisas aqui, uma do símbolo mais atual, aqui do símbolo, talvez o símbolo da antigo do Palmeiras também, para os torcedores do Palmeiras. Agradecer ao João Pedro, que fez aí, também estudou, né? O João Pedro aí é um apaixonado pelo futebol, né? Torcedor do Santos, mas apaixonado pelo futebol, né? Que isso que importa, que em cima disso é a questão da credibilidade. O Felipe também, Felipe Brandão também, outro apaixonado pelo futebol, nos trabalhos técnicos, não está aparecendo aqui, mas contribuiu para poder que a gente concluísse essa entrevista com o professor Luiz Gonzaga Beluso. Tenham todos um ótimo dia. Muito obrigado e amanhã, Jornal em Foque, Manhã de Notícias, às 9h30 da manhã, estaremos de volta com mais um programa. E aos palmeirenses, sucesso aí nessa jornada, nesse jogo, grande jogo, o jogo mais importante das últimas décadas, podemos dizer assim, para a Sociedade Esportiva Palmeiras. Tenham todos um ótimo dia e até mais. Tchau, tchau.